Eu quero falar e quero que a sua avó escuta também. Ah, entendi. Ah, Caio. Fala. Eu vou te falar uma coisa. Quando você sai com esse carro que vai para Araraquara, você nem queira saber a preocupação que eu fico. Por quê? Sabe por quê? Por quê? Não é por causa de você, não. Não? É por causa de outra pessoa que vem trombar com você. Ah, entendi. Esses tempos agora, assim, esses tempos de festa, assim, de carnaval, essas... De festa, vai, de festa. É uma coisa perigosa você sair de carro. Então agora vem aqui. Você pega, vai querer ir em Araraquara, não sabe a hora que volta, fica no meio da bagunça lá, vai saber o que acontece. Então... Faz isso pra mim, por mim.